Pede. Pede, fala pras pessoas que você é muito feliz. Mesmo que você é cadeirante. É, gente, sou muito feliz, tá bom? Com você. Eu tenho um recado para as pessoas que acham que cadeirante não é feliz. É sim, tá bom? Se você não acha que você é feliz, então vai ficar no seu cu. Pede, não pode falar palavrão, pede. Se você quiser fazer, faça viagem.